Estamos de volta para falar que mais de 10 mil animais já foram resgatados em todo o Rio Grande do Sul. As imagens deles em cima dos telhados geram comoção em todo o Brasil. Ilhados em cima dos telhados, presos dentro das casas, cachorros, gatos, aves, coelhos, porcos, cavalos, todos os tipos de animais. Nesta casa, a água quase bateu no teto. O único lugar que serviu de refúgio para as duas gatinhas foi em cima de um armário da cozinha. Momentos depois, elas já estavam com a dona Miriam, tutora que pediu ajuda. Obrigada mesmo, de coração. Com a água no pescoço, a voluntária entra pela janela da casa. É que lá dentro estão 9 cães, um gato e uma galinha que precisam de resgate. É um trabalho desafiador. Os animais estão com medo, com fome e sede. Muitos estão em casa, mas perdidos. Em cima do telhado, dois cachorros que antes eram cães de guarda, agora esperam, aflitos, por alguém que os tire de lá. Tenta pegar o rabo do porco aí. E não só os animais domésticos convencionais que precisam de ajuda. Dois porquinhos ilhados em um telhado deram trabalho para a equipe de resgate. Com o barco já cheio de animais, os voluntários abriram espaço para os novos resgatados. A gente conseguiu jogar comida, eles vieram, a gente subiu no telhado e pegou. Dos pequenos aos grandes, nenhum fica para trás. Os passarinhos nas gaiolas também são resgatados. Já os cavalos, que não podem ser transportados com facilidade, recebem tratamento médico e comida. Agora já está medicado e já comeu, inclusive. Mas para retirar esse animal daqui, seria somente de aeronave. Eu vou mostrar. A água subiu tão rápido que alguns não tiveram nem tempo de escolher um local seguro. Esse cachorro aqui tinha só um pedaço de muro. Só para impressionar, eu tô montando um contexto. Essa dupla ficou no que sobrou do telhado para fora. Mais dois aqui, olha. A situação desses animais. A gente vai pegar eles agora. E esse daqui? Continuou nadando, mesmo depois de ter sido resgatado. Alguns dos salvamentos não são tão simples. Muitos animais ficaram presos ou acabaram se machucando. Por isso, depois de acolhidos, os bichos passam por uma triagem nos abrigos. Lá, se necessário, eles recebem os tratamentos médicos. A Vânia é vice-presidente do GRAD, Grupo de Resposta a Animais em Desastre. As equipes foram resgatar não só os bichos, mas também pessoas que se recusavam a sair de casa sem os filhos de quatro patas. Centenas de animais, se não milhares, eles não têm a referência dos seus tutores. Por isso, os voluntários têm um desafio ainda mais importante pela frente, o de reconectar os cães e gatos resgatados aos tutores, às famílias. Muitos tiveram que deixar os filhos de quatro patas para trás porque os barcos de resgate não aceitavam os animais. Canoas, cidade a 30 quilômetros de Porto Alegre, ficou completamente destruída. Foram 400 milímetros de chuva. E uma clínica veterinária que fica na parte alta da cidade conseguiu abrigar mais de 200 gatos resgatados. Começou a chegar muitos animais. Muitas pessoas pedindo auxílio, a gente acabou fechando atendimento externo e direcionando o espaço para eles. Não teve como fechar os olhos. Todo o espaço se transformou. O consultório divide agora espaço com os novos residentes. Na sala de cirurgia, mais felinos. Agora, além do reencontro, muitos vão precisar de uma nova casa. A gente já reencontrou bastante família desses pacientes. Às vezes a gente estava com 2, 3 gatinhos aqui na clínica e nem imaginava que era da mesma família. Do tutor vinha para procurar um e, ah, aquele é meu, olha a expressão meu. Então está sendo bem legal, bem emocionante essa parte. Do resgate ao abrigo, um trabalho que só pode ser chamado de herói. Voluntários que lutam por seres que não conseguem agradecer. Eles não falam, mas têm medo igual a gente e também precisam de ajuda. Existe uma complexidade em relação à destinação por vários motivos. Um deles é porque falta espaços para que esses animais
Assim como são milhares de pessoas que estão desalojadas, a gente já tem milhares de animais que também estão desalojados e estão perdidos, não só dos seus tutores, mas também daquele ambiente que eles conheciam. Ainda existem muitos resgates pela frente. O trabalho não para por aqui. Mas com o vento secando os pelos, eles sabem, estão seguros e cheiram o reencontro com a família. Para saber mais sobre a situação e as dificuldades desse trabalho, a gente conversa agora com o médico veterinário Leonardo Castro, especializado em animais de grande porte. Leonardo, obrigado pela participação aqui conosco. Eu queria saber a situação de momento. Há ainda busca por animais? Há ainda conversas com as pessoas para resgatar esses animais? Como é que está a situação agora? Beleza, pessoal, boa tarde, muito obrigado. É uma honra poder falar aí com vocês e passar um pouquinho da situação. A primeira coisa que a gente deve enfatizar é que os grupos ainda estão trabalhando, né? Então nós temos vários grupos ali, vários médicos veterinários que se prontificaram e continuam trabalhando, continuam nas ruas aí para ajudar as mais diversas espécies. E a gente sempre sabe que a complexidade maior acaba sendo aí para os cães e gatos, né? Para os animais menores. E claro também que os cavalos, os bovinos, os suínos, as aves, tem sofrido bastante, né? E com relação à nossa atividade principal, que são os cavalos, nós temos percebido que a demanda daqueles resgates mais críticos, ela tem diminuído, ela não parou, ela não cessou, mas ela tem diminuído. E agora, claro, né, tem um trabalho de realocação, remoção de alguns lugares ainda de risco, né? Os resgates não terminaram, mas eles estão diminuindo, isso relacionado aos cavalos. Agora, cão e gato, ainda mesmo os suínos, tem muito trabalho pela frente, né? O trabalho, na verdade, só está começando e os grupos, como eu disse, estão na rua ainda, né? Nós também estamos na rua aí, parando por alguns momentos, estamos agora aqui no Hospital Veterinário de Equinos, onde está recebendo alguns animais, mas os trabalhos continuam e vão perdurar aí por bastante tempo, né? Tem várias fases ainda por vir e como a própria doutora Vânia aí colocou na reportagem, né? Existem muitos desafios, né? E o cavalo, ele representa um desafio maior, pelo tamanho, pelo peso e por toda a complexidade, né? Claro. Doutor, pegando justamente o que vocês falaram, que a gente viu na reportagem, a preocupação para onde esses animais, quando são resgatados, estão indo. Afinal, o Estado está em grande parte sendo afetado pelas enchentes. Como que vocês têm encaminhado os animais para o tratamento necessário, para a recuperação da saúde deles? Exato, nós temos um trabalho muito forte aqui das organizações não governamentais, né, das ONGs, principalmente de cão e gato, algumas ONGs de cavalo, que acabam recebendo esses animais, acabam absorvendo esses animais e dão a destinação para lares temporários, por exemplo, mas ainda a situação ela é muito crítica, então a água precisa baixar mais, até para você ter local físico para colocar esses animais. O que tem sido para os cavalos algo muito bom são os hospitais veterinários particulares, os hospitais universitários. Também a UBRA, em específico, tem recebido alguns animais. E esses animais que precisam de um atendimento médico, eles têm sido destinados aos pais de escola ou aos pais particulares aí para, obviamente, um tratamento mais intensivo. Aqueles que não têm um quadro de saúde complexo, eles acabam indo para algumas propriedades onde se tem algumas conexões ali e vão sendo feitas adaptações, justamente porque o cenário ainda é crítico, né? Ainda falta espaço. Então, não tem nada ainda resolvido, pelo contrário, só está no começo essa fase aí de reestruturação, né? O início de uma fase de rescaldo, lembrando que ainda os resgates não cessaram, apesar de terem diminuído um pouco, principalmente os de cavalo, estou falando, né, do que era no começo. Cão e gato, como eu disse, né, tem ainda bastante coisa, bastante local crítico e demanda ainda uma atividade muito intensa. Doutor, a gente tem acompanhado, obviamente, a preocupação do Ministério da Saúde e das Secretarias de Saúde com medicamentos para as pessoas. Eu faço a pergunta e quero saber justamente sobre medicamentos e o tratamento desses animais, porque imagino que muitos chegam desidratados, outros com algum outro tipo de doença. Eu queria saber quais são os tipos de caso dos animais que chegam para tratamento e se está faltando algum tipo de medicamento, se até está tendo de alguma forma contato, seja com instituições privadas ou até mesmo com o governo estadual, federal, municipais e regiões próximas aí, para o envio de medicações destinadas ao tratamento desses animais.
Exato. É, na verdade, as medicações elas são escassas, né? Então, as doações elas sempre são muito bem-vindas. E essa mobilização que nós temos visto, não só aqui no Rio Grande do Sul, mas de todo o país, né? Medicações de todo o país, suplementos, suprimentos, enfim, né? Materiais aí que são precisos para o tratamento e para atenção aos animais, têm sido enviados de todo o Brasil. Mas é claro que sempre falta, é preciso, se perdeu muita coisa. E a demanda de animais é muito grande, né? Então, nós sabemos que essa parte do voluntariado, das doações, ela tem sido muito importante. Então, a parte privada, ela tem colaborado bastante com isso. O Conselho Regional de Medicina Veterinária, o Conselho Federal tem se mobilizado também em campanhas aí para arrecadação. Então, o Brasil todo, na verdade, tem se mobilizado para que não faltem as questões. Ainda faltam medicações, o acesso para chegar a essas medicações, por vezes, é muito difícil. Então, ainda é preciso a colaboração para a doação, para os suprimentos e para a medicação, para as medicações aí dos animais. Nós sabemos que as enchentes, né, elas têm algumas doenças ali características e que vão afetar o animal, tanto doenças de pele quanto outras doenças orgânicas ali que são graves. Então as medicações elas são necessárias, tá? E é preciso com que se doe e com que essas medicações cheguem aí até os grupos que estão trabalhando e os abrigos, porque de novo a situação ainda ela é aguda. Ela está passando agora, se Deus quiser, por uma transição, um pouquinho de reestruturação, mas é preciso ainda muita atenção, porque essa água, enquanto não baixar, ou mesmo depois que baixar ainda, né, a questão das doenças, elas vão perdurar e vão se intensificar. Por isso que as medicações elas têm que ainda chegar aqui em grande quantidade para nós. Sobre essa questão de quando a água baixar e as doenças que podem surgir, a gente conversou ontem com a secretária e também com as autoridades de saúde do Rio Grande do Sul, e fica essa preocupação justamente com doenças que surgem, tétano, leptospirose. Eu queria saber se há doenças parecidas ou até mesmo as mesmas também atingindo os animais. Essa é uma preocupação de caso de epidemias entre esses animais. Como é que é? Ou como será esse pós para analisar possíveis doenças que possam atingir esses animais? Exato. Na verdade, os grupos que atuam aqui, os voluntários, né, os veterinários, isso é muito importante destacar, que eu aqui venho representar todos aqueles que estão na rua, né? Então, enquanto eu estou aqui, o pessoal está trabalhando lá, está fazendo a coisa acontecer. E todos os grupos, né, todos os voluntários, ao receber esses animais, a ter contato com esses animais, já entram com tratamento profilático, né, para as principais doenças. Então, a leptospirose, eczema, tétano, é uma outra complicação, né, fora várias outras, né, muitos cavalos com pneumonia por estarem expostos a uma água gelada durante muito tempo, dias e dias, dentro da água com o tórax coberto, né. Então, nós temos várias doenças aí que elas vão surgindo, e claro que os grupos e os voluntários têm atendido isso já de pronto, entrando muitas vezes até com tratamento profilático, né, com uma profilaxia, com a prevenção, ou mesmo o tratamento para aqueles que já têm sinal clínico, né? E claro que quando a água baixa, a gente vai ter ali, nós temos muitos cadáveres que estão aparecendo agora de animais, e tudo isso, né, já em decomposição, vai gerando todo um ambiente insalubre, um lodo que fica ali por baixo. Então, existem várias fases e as doenças, elas perduram durante muito tempo, os riscos perduram, por isso que os grupos têm trabalhado nessa atenção, né, de ao receber o animal numa triagem clínica, já entrar com o tratamento ou mesmo com a prevenção ali para aquele indivíduo que não manifesta nada naquele momento. Tá certo, doutor Leonardo. Obrigado pela participação aqui conosco, toda a solidariedade e parabenizar também pelo trabalho, pelo seu trabalho e também pelos demais veterinários aí que trabalham incessantemente. Um forte abraço e parabéns. Muito obrigado, tchau, obrigado, boa tarde.